E aí, galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres, e a gente tá aqui de volta com mais uma de Paladins. E dessa vez aqui, galera, trazendo as novidades do patch OB58. E, cara, tem muita coisa nova. É muita coisa nova mesmo, cara. Mudou bastante coisa. Alguns personagens ganharam uns buffs, uns nerfs. Eu não vou falar de tudo que aconteceu, cara, porque nem. Eu não gosto também, não. Pra mim, não tô aqui pra isso. Se vocês quiserem, deixa no comentário aí que eu trago, mas acho que nem precisa, cara. Tem gente que faz isso aí, então é algo que não é necessário. Então, enfim, galera. Uma das primeiras coisas que eu curti muito foi essa skin aqui da Mid, cara. Cara, pelo amor de Deus, mano. Que skin é essa aqui, velho? Muito top, cara. E muito diferente de todas que ela tem, tá ligado? E essa daqui da Lian, que é a que nós vamos estrear hoje. Essa aqui vai ser a skin. Nossa, cara, coisa mais linda. Meu Deus. Cara, muito, muito top essa skin aqui, cara. Tem a do Fernando também, tá? A do Fernando ficou top demais também. Se aparece aqui. Olha só, cara. Cara, ficou muito da hora. Além das locuções aqui. Só que essas paradas que eu tô vendo, cara, na loja VIP. É pra quem é VIP, tá? Tem essa parada agora do VIP aí no Paladins. Vai ter alguns benefícios quem for VIP, no caso ali de. Na hora da gameplay, na hora da play ali, cara, não vai mudar nada, tá ligado? Vai mudar só aqui pra você conseguir alguns itens e tal. Enfim. E tem essa coleção aqui do Conquistador também. Que é o do Zin, cara. Que, cara, pra mim é a melhor que tem, cara. A do Zin, do Fernando. Todas as skins que tem aqui, essa aqui do Demônio de Vapor aqui, tá aqui já, mas ela já tinha, né, cara? Mas agora, essa aqui do Zin, cara, ficou muito top, velho. Ficou muito boa. Muito boa mesmo, mano. Nossa, tá louco. Mas enfim, galera, é isso. Eu vou trazer então a Play Kalian. Vamos comprar aqui com vocês já. Quero comprar com vocês aqui. Vamos desbloquear aqui. Comprar. Beleza. Vamos o seguinte. Seguinte, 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 seguinte. Vamos equipar aqui, ó. Ah, campeões. Vamos achar aqui a Lian. Leon. Vamos equipar aqui. Beleza. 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 O que mais que a gente pode equipar? Pacote de voz. I'll attack up the middle. Vamos ver. Flank left. Cara, ficou da hora esse pacote de voz, hein? Meu Deus. O que mais aqui temos? Aqui não tem nada. E o sprayzinho. Beleza. Então é isso, galera. Eu vou entrar na partida e a hora que a gente vier dentro da partida eu volto, beleza? É nóis. Beleza, galera. A gente encontrou uma partida aqui. E, enfim, bora lá. Vamos ver essa skin maravilhosa dela. Outra coisa que mudou desse patch que eu também, cara, é que aqui dentro do nosso, da nossa base, aqui a gente tem uma terceira pessoa. Claro. Cara, que skin da hora. Olha isso. The battle is about to begin. A res caprichou, a res caprichou. I never miss. Cara, tá muito bonito, cara. Olha só. Nossa. Bom, o time já não tem healer e não tem tank também, mas tá com dano pra caramba. Five, four, eu vou começar aqui com uma three, two, one. Let the battle dessa begin. vez eu não vou fazer build de moral, vou fazer build de Cronos com ela, só pra ver o que vai dar. Cara, full dano lá, full damage. An enemy has drawn first blood. Vamos pegar o Drogoz aqui. Caraca, velho. Jogos. I'll snap you like a twig. Snap que eu também I don't say this often, but thanks. Ali, ah, beleza. Let's show them a better path. Vou ficar aqui, velho. Vou ficar aqui atrás. Ready.
vamos deixar ele sair daqui, velho. Ele não tem que estar Killing spree. Lucky shot. Tá merda. Beleza. Nossa, errei. Errei dando os bagulho da Eevee. Vamos pro Cronos? Vamos ver, cara. Vamos ver como é que vai ficar com o Cronos. Radiant Shine. A gente já entregou o objetivo já? Nossa, nem vi, mano. A gente entregou já. Caraca. E é só no começo. Eu não sei se é um bug, cara, se é pra ser assim mesmo. Mas é só no começo que ela sai com a terceira pessoa aqui no começo. Ó, agora a gente tá aqui em primeira pessoa de novo. Pode olhar a arma agora. Point spawning in 15 seconds. Meu Deus. Five, four, three, two. Cara, vai querendo deixar ele pegar o ponto pra durar mais. Não, vamos dar ali no meio, cara. É sem graça mesmo, a partida é muito rápida, mas. I feel the warmth return. It does feel this warm. I never miss. Kneel. Impossible. Esse drogo já tá de sacanagem também, né? Killing spree. Boa. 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 The payload. Nossa, levei dela. Mais um clone, vai. Não sei se é total de clones aí. Enemy killing spree. Será que tá tão de boa assim? Eu até acho que ela fica bom com o Cronos, cara, na sua. Good night. Vai ficar bem fudado a oportunidade dela. Look out for the sniper! Atrás aqui. Oxi! Como assim? Tá um dano. Por trás. Eu não vi por trás. Ah, tá usando a arma na nossa estrela agora. Beleza. Victory. Beleza. Nossa, foi muito woo-hoo. Easy essa, cara. Mas eu vou deixar assim, velho. Não tem importância, não. Era só pra ver realmente, cara. A skin nova dela. Eu nem sei se eu fui muito bem também, cara. Eu não matei muito, cara. Era bom mesmo, tinha um lugar bem desequilibrado. É complicado, tive bastante dano, mas eu não sei, cara, a Atari não tava jogando muito bem, mais ou menos. Ainda, dei mais dano do que eles ainda, cara. Dei mais dano do que eles ainda. 7/3. Fiquei, nossa, cara, fiquei igual a Eevee. Igual a Eevee, cara. 5, 7. Caraca. Pouquinho de dano, velho, ó, 21k de dano só. Foi um pouquinho pra caramba. Cara, a... Kinesa não matou nenhum, velho. Nenhum. Recompensas. Agora a gente também ganha aqui. Vitória. Bônus de membro VIP mais 100. Recordes. A gente ganha 150 pontos VIPs. Eu gostei até desse pet, cara. Desse negócio do VIP aí.
Eu acho que vai ser bem bacana, porque é mais fácil tu conseguir o dinheiro aqui VIP do que tu conseguir os cristais e diamantes, tá ligado? E daí tu poder comprar umas skins, porque, cara, pra mim, essa skin aqui, cara, da Lian, cara, olha que coisa mais linda, cara. Uma das mais bonitas, cara, do jogo, pra mim, cara, da Lian e da Vivi que saiu agora, cara, é muito top. Então, acho que até que vale a pena, cara, até que vai ser legal. Vamos ver como é que vai ser, o que a galera vai achar aí. Mas é isso, galera, se você gostou dessa play aí, essa pega esse like pra dar aquela força no canal, beleza? Se inscreve se você não é inscrito e ativa aí o sininho pra receber a notificação de vídeo novo. E deixa nos comentários aí o que você achou desse patch, da skin nova da Lian, das outras skins. Amanhã, provavelmente, eu vou estar trazendo mais um vídeo com a nova skin da Miv e também com o novo estilo do Barrick, né? Que mudou também a fotinho dele e mudou a skin original dele. Eu vou trazer também. E é isso, galera. Brigadão, fica até o final, tá bom? Não se esqueça de deixar seu like aí, comentar aí nos comentários aí, feedback, sugestões de conteúdo. E é isso, galera. Brigadão. Tamo junto, é nóis. Falou!